Salve rapaziada, que é Pedro do Papacapim. Tô com ele aqui, boca de 12, dando aquele rolé com ele, dando aquela puxadinha top. Domingo tem o teste dele, viu? Se Deus quiser vai dar tudo certo. O passarinho tá cantando muito. Tamo vendo o que vai dar. Tô dando aquela arejadazinha com ele aqui, dando aquela arejada nele. O passarinho gosta muito de passeio, né? Então tem que estar sempre passeando com ele. Não forçar ele agora. Eu quero jogar ele na estaca pra ver o que é que o passarinho pode mostrar pra mim. Eu espero que ele chegue lá e cante muito. Vamos ver, fazer o teste dele aí. É um passarinho de muita fibra, canta muito forte. Show de bola esse papacapim, gostei muito dele. Canto forte, bonito o canto dele, eu gostei demais. E vou testar ele aí pra ver o que é que ele pode estar mostrando pra mim, né? Se realmente ele vai representar ou não. Joga ele na estaca, que lá é o lugar certo de ver se realmente o passarinho veio para aquilo dali ou é só para cantar em rua mesmo. Mas vou testar ele para ver o que é que ele pode estar fazendo. Se eu não ganhar troféu com ele, tranquilidade. Passarinho é isso aí mesmo. Passarinho a gente tem que ter paciência, tem que esperar ele, o tempo dele, não adianta estar se aperreando. Às vezes a gente fica agoniado com o passarinho, mas a gente tem que também saber que o passarinho é um ser vivo. O passarinho é de carne e osso, a gente não vai fazer uma máquina, tá entendendo? É um passarinho, é um ser vivo, então tem que ter paciência. E principalmente papacapim coleiro. É os passarinhos que tem que ter muita paciência. Se não tiver, não adianta criar não, viu? E pra gente que gosta de estar colocando em torneio, aí é que tem que ter em dobro, é dois coração. Às vezes o passarinho está cantando muito em casa, está cantando no passeio, você anda com ele, ele representa muito, mas quando chega na estaca o passarinho dá aquela travada, não canta. Ele está um pouco assustado aqui que tinha passado o gavião aqui, ele deu uma travadinha. Já ele deu uma gritaria aqui com o gavião. Eu gosto aqui de passear com ele, dar arejada aqui, perto da linha, mas passa muito gavião aqui, aí o passarinho fica travando muito. Mas é o lugar aqui que tem mais tranquilidade, porque a rapaziada aqui onde eu moro aqui tem muito papacapim. Aí se eu ficar deixando, andando com ele na rua ou parando em algum canto, ele vai cantar muito com os outros. Então tem que estar evitando muito, estar forçando ele agora. Principalmente hoje, já é sexta-feira. Eu vou casar ele amanhã com a fêmea. Eu já estou fazendo a mexida dele para ver se ele vai cantar muito. Eu estou botando muita fêmea nele. No caso, eu vou casar amanhã ele de umas 8 horas da manhã. Eu vou deixar ele de encosto. Eu não vou botar na divisória ainda, por causa que eu não sei a mexida do passarinho, mas eu vou ver o que é que eu posso estar fazendo para tentar acertar ele, né? Porque é o seguinte, quando você pega um passarinho que não é certo, você não tem a mexida dele certa, é um passarinho que já tira troféu, você tem que inventar uma mexida que você acha que vai dar certo. Porque para você pegar um passarinho que seja bom de roda, bom de torneio, que ganha troféu com média alta, você tem que ter dinheiro e é muito caro. Quem mexe com passarinho em torneio sabe que não é barato não. A gente mexe com um passarinho assim tentando acertar, a gente pega um passarinho no preço bom, tipo troca com um parceiro, tá entendendo? Porque é as condições da gente. Agora quando você quer um passarinho já certo, que tira troféu, que vai lá chegar lá e tira onda, então você tem que ter dinheiro e compra caro, já compra certinho lá. E caro é preço de carro novo, viu? Preço de casa, é baratinho não. Então a gente quando quer um passarinho num precinho bom, tem que rezar para ver se dá certo. Eu mesmo sou um cara assim, que tento muito com meus passarinhos. Se eu não conseguir, eu não sei o que fazer, mas eu tento muito. Eu sou um cara que não desisto não, não desisto de jeito nenhum. Não é à toa que eu tirei 7 troféus com lapada. Passarinho top, passarinho é bom. Mas é um passarinho também que não é aquele passarinho 100%. É um passarinho bom, para mim é ótimo um passarinho. Mas a gente que vive assim com os passarinhos, entre aspas, médio, uns passarinhos que fica oscilando em roda, é uns passarinhos de preço baixo, tá entendendo? É uns passarinhos que não é tão caro assim. Um passarinho certo é muito caro, tá entendendo?
Que a rapaziada acha que você bota um passarinho no torneio e não tira troféu. Acha que é porque o passarinho não presta, não sei o quê. É, também o passarinho às vezes ele pode não ser bom para aquilo dali. Mas também a gente tem que saber que passarinho certo de roda para tirar com média alta tem que ter dinheiro. É caro. Tem que pensar muito nisso também. Agora passarinho de baderna você acha muito. Muito fácil, muito fácil. Esse passarinho aqui mesmo, ele, você tá vendo ele assim, mas quando chega na brincadeira ele tira onda cantando com os outros. Beleza? Tamo junto aí, rapaziada. Vamos que vamos. Esse daqui é o Boca de 12. Ó, o gavião gritando aí. Já deu a travada de novo aqui. Vou pra casa, já dei aquela arejada massa nele. E domingo vamos testar e vamos ver se o passarinho representa. Se Deus quiser, vamos ver se dá tudo certo. Falou!